Eu dizia a alguns amigos, e antes eu devo dizer boa tarde a todas e todos, saudar os meus colegas da mesa, é que eu prefiro trabalhar quando eu não tenho que passar um dia e meio esperando, porque isso me cria uma série de dificuldades. Eu ouço coisas que eu não sabia, eu mudo a apresentação, eu vejo pares que formaram comigo um primeiro grupo, e nesse sentido eu quero pedir desculpas a todos e todas para mencionar nesta sala dois parceiros da primeira hora, Paulo Amarante e Evaldo Melo Oliveira. A segunda coisa é que não me sai da alma a presença e o nome de Antônio Lancetti, de Marcos Matraga e, mais recentemente, Rose Silva, de Belo Horizonte. Eu acho que essa mesa deve ser dedicada a essas três pessoas. E, por último, eu pensei: o que dizer? O que dizer numa mesa que trata da ética do cuidado, quando nós estamos experimentando, neste momento, uma desorganização extraordinária das coisas que nós conseguimos produzir ao longo de muitos anos? Se São Paulo nos mostra a estupidez de um governo que desfaz o que nós construímos com tanta ética, a Bahia, de onde eu venho, é mais perversa, é silenciosa. Neste momento, os meus amigos e os meus pares da Bahia aguardam a minha chegada para que nós juntos possamos transformar o fechamento dos pontos de cidadania num ato político. Porque neste momento, duas equipes, as únicas que cuidam de pessoas em situação de rua em Salvador, estão sendo fechados esses dois containers que nós construímos, onde nós colocamos um dispositivo para o banho, um dispositivo sanitário, uma pequena sala para conversar com as pessoas, e isto tudo constitui o que eu chamei a pedagogia do banho e a pedagogia do cocô. Porque há pessoas na Bahia que nunca, nunca tinham sentado no vaso sanitário. Há pessoas na Bahia que, após um banho redentor, um banho batismal, se transforma em outras pessoas, ou se transforma em outra pessoa. E esse dispositivo, neste momento, está sendo fechado. Por outro lado, eu falei outro dia com Rose Silva sobre Paulo Freire. Eu confesso que li Paulo Freire aos poucos. E só no Uruguai eu me encontrei com Paulo Freire na íntegra, muito recentemente. E lendo Paulo, eu me dei conta de algumas coisas que nós temos falado. Em 2000, eu tomei conhecimento da bioética, da ética da vida, bioética, e pensei que os nossos campos nunca se encontraram. A ética da vida, enquanto campo de reflexão sobre a vida humana, mas uma vida, como diriam os franceses, tout court, apenas a vida, nunca tinha se encontrado com o campo do álcool e outras drogas. Devia lhe dizer melhor, dos usuários de álcool e outras drogas. Durante muitos anos, talvez 20, a saúde e a polícia dividiram as ações sobre estas pessoas. A ética da vida ficou fora.
E eu tenho conversado com o Denis no sentido de que nós pudéssemos aproximar esta ética enquanto ethos, enquanto oikos, enquanto aquele lugar onde os humanos se protegeram, inseridos no espaço, ethos, que os continha. E, portanto, a ética como o lugar onde os humanos se situam para pensar as coisas humanas. Esta ética nos orienta no sentido de compreender a natureza humana e verificar de que modo nós podemos pensar o nascimento não como uma condição inelutável de destino, mas como uma possibilidade do que podemos nos tornar. A ética que olha para os humanos a partir de um lugar especial. Cada um de nós nasce em um lugar, mas há, nos diz a bioética, aqueles que nascem sem lugar algum. Nenhum homem, nenhuma mulher escolhe viver a sua vida na rua. Nenhum homem, nenhuma mulher escolhe, deste modo, o seu destino. Portanto, nós precisávamos trazer para este campo da ética as questões que nos envolvem e as questões que nos determinam. Durante algum tempo, trabalhei com meus alunos de medicina o que eu considero ser fundamental para esta mesa, que é a relação entre os humanos, que eu chamo de relação transferencial. Nós sabemos que a vida é supostamente um dom divino, e este dom é ameaçado por vezes. E nós sabemos que aqueles e aquelas que podem cuidar da vida são reconhecidos como divinos. Os que cuidam da vida se tornam divinos ao olhar daqueles que têm a sua vida ameaçada. Ora, nós sabemos que, por vezes, em nossas vidas, e talvez eu deva dizer a vocês uma experiência que eu tive recentemente, fazendo parênteses, eu gosto muito atualmente de empinar pipa. Eu tenho uma grande pipa de 1,80 m, é a única coisa que eu empino atualmente com facilidade, de modo que eu estava trabalhando na praia com a minha grande pipa, e eu fui distraído por uma moça que passou e a minha pipa caiu. E ela se embaraçou em um lugar em que eu puxava e não conseguia resolver. Trabalhando para não quebrar a linha, passa um jovem alto e me pergunta: professor, o senhor quer que eu lhe ajude? E me veio à cabeça que o nosso trabalho é um pouco isto. Há pipas que se embaraçam, há fios que se embaraçam, e nós podemos desembaraçar este fio, que eu chamo fio da vida. Cada um de nós nasce com uma quantidade de vida num novelo que eu não sei se é enrolado ou desenrolado. E enquanto o jovem tirava aquele fio dos arames, eu pensava que a prática psicológica, a prática médica, a nossa prática na rua, não passa, não vai além deste ato mágico, divino, de proteger a vida, de proteger a linha da vida, de proteger a linha que sustenta a nossa pipa durante algum tempo. Nós sabemos também que nós temos vidas formadas de incompletude. Nós somos seres da incompletude. Alguns nos disseram que somos seres da morte ou para a morte. Portanto, nós precisamos ter em mente que nós somos seres curiosos
porque nós somos marcados pela incompletude. Nós buscamos, e a busca é fundamental, e nesta busca vai nascer a ciência, buscamos respostas para a nossa incompletude. Essa incompletude nos impõe a esperança. Nos põe, e quando eu pensava em tua presença e nesta mesa, eu pensava, esta é uma mesa marcada duplamente pela esperança. E uma esperança feminina, eu diria, duplamente feminina. A esperança de que nós sejamos capazes de sustentar o nosso trabalho, de reconhecer os atos que fazemos. E mais recentemente, foi dito hoje aqui nesta sala, de que nós precisamos nos olhar. Eu tenho pensado que, para falar de ética, redução de danos enquanto ética do cuidado, é fundamental que diante de nós tenhamos um espelho, e o espelho que guia a nossa ética na redução de danos, como aliás em todo o nosso trabalho, são as pessoas com as quais nós trabalhamos, são as pessoas com as quais nós dividimos a vida, são as pessoas para as quais nós precisamos nos dirigir para desenrolar, para salvar, para soltar a linha que muitas vezes se prende. Eu penso que o ponto de cidadania, como o de braços abertos, como corra para o abraço em Salvador, são serviços que efetivamente se sustentam numa ética da relação, na ética do cuidado, na ética do encontro, dos bons encontros, como foi dito aqui, dos encontros potentes, como queria Spinoza. É preciso que nós reconheçamos no outro e, ao nos reconhecermos no outro, sejamos reconhecidos. Portanto, eu não creio que seja possível se falar numa ética da redução de danos ou numa redução de danos enquanto uma ética do cuidado, se nós não formos capazes de nos encontrar no outro e perceber que o outro se encontra em nós. Algum tempo atrás, eu fiz uma proposta a uns colegas da saúde e do social e de outras áreas na Bahia. Eu tenho proposto, Paulo, que em todos os serviços, e talvez até na rua, e no Corra para o Abraço, e no De Braços Abertos, e no Ponto de Cidadania Se Sobreviver, que nós trocássemos os livros de ponto por um espelho. E que toda vez que nós entrássemos nos nossos trabalhos, ou nós nos encontrássemos nas ruas, nós pudéssemos, antes de tudo e acima de tudo, olhar para o espelho, o mesmo espelho da rainha de Branca de Neve, e nos perguntarmos, espelho, espelho meu, que merda de trabalho faço eu? Porque é disso que se trata a ética. Se trata de que nós sejamos capazes, isso foi dito neste evento já algumas vezes, que nós sejamos capazes de nos perguntar. E com isto eu gostaria de conduzir minha breve fala, porque eu senti falta de discussões nesses quase 2 dias. Eu tenho pensado muito na ética de cuidado relacionada com os cuidadores. Acho que nós temos nos descuidado. E neste momento, se reconhecemos em nossos espelhos de rua um grande sofrimento, não há como não reconhecer que os trabalhadores, neste momento, sofrem tanto quanto as pessoas que vivem nas ruas das terras brasileiras. Nós vimos uma colega hoje aqui, eu pensei que ela não ia terminar a sua fala. Está aqui na frente. Porque a emoção de ver dissolvido um trabalho, de ver a tropa de choque colocar as pessoas para as ruas, para outras ruas, coloca os trabalhadores numa situação de extremo sofrimento. E eu penso que nós temos,
falado no que diz respeito à redução de danos, no sentido do trabalho para o outro, mas nós não temos pensado na redução de danos para os trabalhadores em saúde mental. Nós precisamos nos olhar, e precisamos nos olhar no espelho que nos mira, no espelho que nos responde. Eu disse que eu tenho lido Paulo Freire. E Paulo Freire, em um livro que está em espanhol, El Grito Manso, Paulo faz 3 conferências para 3 mil pessoas no estádio de futebol. E numa dessas conferências, ele está exatamente tratando de coisas fundamentais para a ética da redução de danos, ou da redução de danos como uma ética de trabalho. Ele diz que não é possível se trabalhar, dizia ele, não é possível ser professor sem reconhecer a nossa finitude e a nossa incompletude. Eu digo que não é possível trabalhar na saúde mental sem reconhecer exatamente isso, que somos seres incompletos. Dizia Paulo, essa incompletude nos move à busca, nos move ao conhecimento. E ele dizia que não há conhecimento sem busca, não há busca sem incompletude. E vai completar, dizendo, não é possível isto sem a solidariedade. Precisamos ser solidários neste momento. Precisamos nos unir. Precisamos trabalhar juntos. Precisamos nos reconhecer. Precisamos nos separar das nossas divergências. Foi dito também aqui em algum momento que precisamos conversar com os diferentes. Precisamos conversar com as pessoas que não falam a nossa língua. Na construção de nossa carta ontem, um de nós disse, precisamos escrever uma carta para os que não nos leem. Porque escrever uma carta para os que pensam como nós está posto. Paulo Freire nos convidava à solidariedade. E nós nos temos convidado aqui a uma solidariedade com o diferente, com o que não tem, com o despossuído. Mas no final desta segunda conferência, Paulo escreve uma coisa que a mim me serve muito, porque alcancei atualmente 72 anos e 9 meses de idade. Estou ficando velho. Mas Paulo diz o seguinte, Denis, e com isso eu interrompo esta emocionada conversa. Eu não estou normal. Eu não sinto minha alma, eu não sinto que meu corpo possui a minha alma, eu sinto que a minha alma neste momento possui o meu corpo. Paulo escreveu isto. Talvez nunca como neste momento necessitamos tanto da significação e da prática da solidariedade. Para terminar, dizia Paulo, digo eu agora, reitero. Continuo com a mesma esperança, com a mesma vontade de luta que quando comecei em 1980. Resisto à palavra velho. Não me sinto velho. Em todo caso, me sinto utilizado, cheio de esperanças e vontade de lutar. É assim que eu me sinto. Obrigado.